A paz do Senhor Jesus para o seu coração, a paz do Senhor Jesus para a sua vida. Nós cremos na misericórdia de Deus e ela é atuante, ela é pronta para nos atender. Estamos aí no mês de janeiro, preparando para um ano de 2018 muito melhor do que 2017, com muita oração, muito clamor, muito planejamento, pedindo a Deus livramento nas estradas, você que está viajando, tem familiares viajando. Que Deus nos guarde, pedindo a Deus também a bênção sobre as obras que estão sendo feitas. É uma luta espiritual, é uma guerra. Tudo na vida tem muitas dificuldades, mas a gente vai vencendo, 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 porque Jesus vai à frente. Hoje eu quero meditar com vocês em Provérbios 23, crendo na misericórdia de Deus para a nossa vida. Quero antes falar que nós teremos nessa próxima terça-feira, dia 30, às 7h30 da manhã, a primeira reunião de oração do Conselho de Pastores, de 7h30 até 8h30 da manhã. Depois, 8h30, temos um gostoso café, 0800 para todos vocês, para todos nós. E aí depois teremos a primeira palestra do ano com o pastor Antônio Carlos, da Cidade Voadora, nosso querido pastor Toninho. Ele vai trazer a palavra de Deus para o nosso coração. Você é meu convidado para estar aqui. Convide alguém, você que é pastor, que é evangelista, que é pastora. Não importa o tamanho da sua igreja, importa que você esteja unido aqui conosco e juntos vamos glorificar o nome do Senhor. Vai ser muito bom ter você aqui conosco, tá bom? A bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ela está ordenada para nós. Também as matrículas no Colégio Batista, Getsemane, estão abertas, que a educação é prioridade. Os países de primeiro mundo se preocupam muito e põem entre os principais itens a educação. E a Bíblia diz, ensina a criança no caminho que deve andar e mesmo quando ela envelhecer, ela não se desviará dele. Olha a promessa de Deus, hein? A responsabilidade com uma grande promessa, ensina a criança. Então está na hora de você aí aprender, está na hora de você praticar esta lição. Coloque o seu filho numa escola cristã com princípios cristãos. Também o Seminário Teológico Koinonia, ensinando para transformar vidas. E nós cremos que você pode se tornar cada vez melhor, capacitando obreiros, aqueles que são professores de escola bíblica dominical, pastores, pregadores. Quanto melhor equipado, mais portas irão se abrir. Básico em teologia, médio em teologia, bacharel em teologia e também psicoteologia. Olha que legal, quantos cursos, e ainda temos o curso de psicanálise. Tudo ligado ao nosso seminário teológico Koinonia. Nós cremos na graça de Deus, quanto melhor preparado, mais portas irão se abrir para você. E, por fim, eu quero falar também que os meus livros, você os encontra em todas as livrarias evangélicas de Belo Horizonte. Provações, Por que Davi Matou o Gigante, Dê o Melhor para Jesus, Feche a Porta, O Diabo Quer Entrar, Eita Coisa Difícil, O Sucesso, Quatro Maldições que Podem Ser Evitadas, Os 10 Desafios de Deus, Igreja no Deserto. São 239 livros. E eu creio que Deus tem chamado você, tem escolhido você, para que nós estejamos aí cada vez mais equipados para a glória do nome de Jesus. Todas as segundas-feiras temos o culto dos atletas aqui na igreja, temos também reunião com o pastor Vibrantim, temos também o culto da vitória toda terça-feira. Então é uma programação linda, todas as noites, cultos às 19 horas, a partir das 19. E temos as manhãs, às 9 da manhã e às 15 horas, as nossas reuniões aqui também no Templo Sede. E mais 72 missões espalhadas por Belo Horizonte para que juntos possamos glorificar o nome do Senhor, tá bom? O que eu quero meditar hoje está baseado aqui nesse livro, Os Vícios e Suas Consequências. Eu vou ler com vocês Provérbios 31. Muito lindo isso aqui. Quais as consequências na vida de uma pessoa que é viciada, seja em drogas, seja em alcoolismo, seja alcoólatra, seja ela
viciada em sexo, em jogos, em pornografia e viciada em tantas coisas. Então eu falo sobre os vícios e suas consequências. Versículo do capítulo 23, de Provérbios, versículo 29. Para quem são os ais? Para quem os pesares? Para quem as pelejas? Para quem as queixas? Para quem as feridas? Para quem os olhos vermelhos? E aí Deus responde. Esse versículo de Provérbios 23, 29 nos dá respostas para todas as perguntas, todos os questionamentos. Eu sei que bebida traz muitas tristezas para famílias. Aqui, muitas tristezas para os familiares. Aqui tem as consequências do vício, né? Nós já vimos que os vícios aprisionam as pessoas, sabemos disso. Quando o ser humano é vencido por eles, começa a sofrer as consequências, o emprego, a vergonha, a família, tudo isso. Então vamos lá. O dinheiro. A pessoa perde o controle do dinheiro, não tem mais como controlar suas finanças, ela se torna desequilibrada, porque no começo é barato, mas depois fica muito caro. O emprego. Quantas pessoas são despedidas por causa de bebida alcoólica, por causa de jogos? Porque a pressão é muito grande em cima da pessoa que lida com jogos. Ela perde o senso da responsabilidade e é perigoso. Quem trabalha no maquinário, quem pode cair de uma laje, quem pode cair de um andaime. São tantas coisas para uma pessoa que bebe, fora os acidentes de carro. Como um médico vai operar alguém se ele é alcoólatra? Como uma pessoa vai dirigir um ônibus, um caminhão, uma carreta na estrada, se ele vai, se ele é um ébrio, se ele bebe? Como você vai casar-se com um homem que é bêbado? Você não tem a mínima perspectiva de um futuro brilhante. Então o emprego sofre as consequências. E a vergonha da família? A família totalmente envergonhada, porque a garota quer levar o namorado em casa, não pode levar. Quer levar os colegas, não pode levar. E na rua, o familiar bêbado, ele é fazendo as algazarras, as arruaças, ele tendo que ser carregado. Então isso é terrível, a vergonha. A esposa, os filhos, o genro, a nora, o vovô, a vovó. E a família? A família, ela é destruída por causa da bebida, por causa dos vícios. Conhecemos muitas famílias que, por causa de jogos, elas perderam todos os bens. Então, a família empobrece, a família desagrega, a família ela deixa de estar unida e cada um vai para um lado porque perdem o respeito. Os amigos, como eu vou andar com um bêbado? Você vê os amigos bêbados ali, é no boteco. Você passa de carro nas avenidas. Enquanto os jovens, eles só têm amigos de bebida. Essa palavra amigos, ela não cabe. Amigo de bebida. Fala colega de cachaça. Colega de bebida. Mas na hora que tem um problema, na hora que precisa de alguém para ajudar, são poucos que aparecem. Então, amigos falsos. Honra. A honra, ela cai por terra. Uma pessoa que é bêbada, que é drogada, uma pessoa que é viciada em jogo, ela perde o senso da honra. Ela perde a honra, o prazer de ter amigos que lhe defendam. Porque ela não tem honra. Ela não tem mais o caráter positivo. Pelo contrário, aquilo acabou na vida dela. O juízo. O juízo é que a pessoa que ela se embriaga, ela perde o senso da responsabilidade, ela perde o juízo. Eu vou mostrar isso tudo para vocês aqui no texto sagrado. A saúde, a pessoa perde a saúde. Olha que consequência terrível. Ela começa a beber e para de comer. Quanto mais viciada, seja no jogo, seja na cachaça, seja nas drogas, ela vai cada vez se alimentando menos. Então a saúde começa a ficar debilitada. A vida, como eu vou levar alguém para passear
se essa pessoa é um bêbado, eu vou estar numa praia com esse parente meu, de repente ele entra no mar e vai acabar se afogando, vai trazer transtorno. E a alma? A pessoa que está viciada, que é presa, ela perde a alegria de viver. Ela diz, eu quero morrer, não tenho mais prazer em viver. E aí é muito ruim, porque todos sofrem as consequências. Então, os vícios e suas consequências, você pode ajudar alguém. Vamos lá. Salomão, escrevendo Provérbios 23, ele, um homem sábio, ele querendo dar instrução para os seus súditos, para a nação israelita, ele fala, para quem são os ais? Olha que dor, para quem os gemidos, né? Para quem os pesares? Ah, se eu pudesse voltar atrás. Para quem as pelejas? Existem pessoas que nunca param de ter lutas. Ah, como é que você está? Estou na luta. Ei, como é que está? Semana passada você estava numa guerra? É, mas agora eu comecei outra. Todo dia eu tenho que matar um leão. Ei, Davi matou só um leão. Você toda hora vai lá brincar, matar leão? O que mais aqui? Para quem as queixas? Ah, o Brasil não presta, ao governo não presta, a igreja não presta, ninguém me ama, ninguém me dá oportunidade. Vamos ver. Para quem as feridas? Quer dizer, a pessoa está toda ferida, toda machucada, toda destruída. Para quem é os olhos vermelhos, a pessoa que bebe, que fica a noite toda nos jogos, ela não tem senso, então ela perde, ela acha que todo mundo que ela pode enganar. Ela lava o rosto, diz, lavei o rosto, está tudo bem. Mas os olhos de quem bebe são olhos vermelhos, olhos marcados. Então agora ele coloca aqui, ele descreve, disserta agora, a esses para quem. Então vamos lá, o primeiro. Para quem são esses ais? Para quem essas lágrimas? Para quem essas dores? Para os que se demoram perto do vinho, para os que andam buscando bebida misturada. Muita gente fala, beber um vinho, eu bebo só socialmente, aí eu bebo só por etiqueta, eu só bebo sábado. Querido, você conta outra, tá? Você já é viciado, você não tem domínio, você não consegue se controlar. Então aqui não fala se é muito vinho, não fala se é pouco, fala vinho. Tá? Eu acho engraçado porque às vezes até alguns pastores falam, não tem problema em beber um vinho, vai numa casa de recuperação, querido. Muitos líderes, muitos chefes de família dizem, eu bebo socialmente. Vai numa casa de recuperação, vê como que as pessoas se tornaram alcoólatras. Pergunta um drogado que está lá, que perdeu o emprego, que perdeu tudo. Pergunta como que ele começou. Começou socialmente, começou brincando. Não olhes para o vinho. Não fala se é muito ou se é pouco. Olha, não olhes para o vinho quando ele se mostra vermelho, quando resplandece no copo e se escoa suavemente. Quer dizer, a pessoa fica olhando, ela fica seduzida. No seu fim, morderá como a cobra e como basilisco picará. Quer dizer, é uma serpente. No início, é gostoso, é legal, a pessoa fica alegre. Abrindo um parênteses aqui, você sabia que as pessoas que se tornam bêbadas, as pessoas que se tornam drogadas, são pessoas tímidas? São pessoas que alguém diz assim, você precisa ser mais extrovertido, você precisa ser mais ousado. Bebe um pouco, experimenta uma maconha, experimenta uma cocaína, experimenta o crack para você se soltar. Então a pessoa mais tímida, está provado isso, ela acaba sendo seduzida, porque ela quer ser o que ela não é. Então ela passa a viver esse mundo de fantasia. Então aqui ele diz, olha, no fim, a bebida morderá como a cobra, como a serpente. No versículo 33, os seus olhos olharão para as mulheres estranhas e o teu coração falará perversidade. Você vai começar a pensar que sua esposa está te traindo. Você vai começar a achar que as pessoas estão olhando para você. Você paquera a mulher do outro. Você não tem limites. A pessoa perde os limites. Você, quando eu digo, é a pessoa que é bêbada, que é drogada. Ela perde o senso de responsabilidade. Tomara que não seja para você que está me ouvindo, a não ser também para você que está me ouvindo. O que mais o versículo de número 34? E serás como que dorme no meio do mar e como que dorme no topo de um mastro. Perigo.
anda correndo perigo. Já pensou alguém dormir no topo de um mastro? Olha o que, que Salomão usa para ilustrar a dor e a decepção. E dirás, espancaram-me e não me doeu, bateram-me e não o senti. Quando eu virei a despertar do meu sono, ainda tornarei a buscá-la outra vez? Não tenhas inveja dos homens malignos, nem desejes estar com eles. Essa é a minha palavra para você neste dia, neste momento tão precioso, em que você pode começar uma nova história. É, esse programa é passado no sábado pela manhã, na Band ele passa à tarde na TV Jet, ele passa aí durante a semana, está no YouTube, nossos canais de reprodução, ele passa em várias oportunidades. Então a bebida alcoólica, ela é uma desgraça. O que é desgraça? É uma algema, é um aprisionamento, é uma tristeza, é uma angústia. Desgraça é o contrário da graça, é adversária da graça, é anulação da graça. Então eu venho falar com você, pega esse barzinho aí da tua casa, quebra tudo isso, joga fora. Você não precisa disso, você que é papai, você que é mamãe, você que é um empresário, joga isso fora. Eu tenho na minha própria família, eu tive lutas com respeito a isso, meus irmãos, meu pai. Então não vale a pena. Hoje essa palavra chegou para você, Provérbios capítulo 23, versículos de 29 a versículo 35, para abençoar a sua vida. Vem aqui na Igreja Getsêmani, eu posso orar por você. Faz uma campanha pelo seu familiar, pelo seu marido, minha irmã. Faz uma campanha pelo seu filho, por sua filha. Vamos juntos repreender. Pega esse livrinho, peça agora na editora Getsêmani, no telefone 31-3491-2266. Vem amanhã nos cultos aqui na igreja. Vem hoje, tem o culto em inglês, tem o culto profético pentecostal, tem o Jet Movie, um culto 17h30, tem culto dos adolescentes, dos juniores. Muito importante você estar conosco, tá bom? Eu creio que Deus te colocou aí para você ouvir esta palavra. Lembrando que no período de carnaval, milhares de vidas são destruídas, milhares de famílias são desagregadas, milhares de abortos acontecem, milhares e milhares de pessoas têm as suas pernas amputadas, ficam vegetando nos hospitais como consequência de atropelamentos e acidentes. Separem sua agenda. No período de carnaval vamos ter aqui o pastor Josué Gonçalves, Entrada Franca, Luiz Hermínio aqui na igreja, o pastor Jorge Linhares, Cláudio Duarte, no período de carnaval. Começa no sábado de carnaval e termina na quinta-feira. 5 dias para você ser abençoado aqui em nosso grande congresso Aliança Radical. Vamos orar? Ó Deus, em nome do Senhor Jesus, olha esta família que me assiste agora. Olha esse moço, essa moça, ó Deus, esse jovem, esse adolescente, essa criança, este senhor, esta senhora. E que a bênção do Senhor esteja nesta casa, nesta família. E tudo que não presta, que não provém de Deus, seja queimado neste lar. Que desfaçam-se barzinhos e que estabeleça-se a sua glória, a sua presença nesta casa, neste lar, nesta empresa, em nome do Senhor Jesus, tá bom? Espero por vocês aqui na Getsêmani às 10 no domingo e também às 17h30 e na Terça da Vitória, quando eu estou presente. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro no Getsêmani.